Programa Viver Bem. Oferecimento Colégio Santa Cruz. Agora sim, né? O áudio tá ok. Obrigada. Bom dia aí para vocês. Desculpe por essa falha técnica aqui nossa. E obrigada pela companhia nesta segunda-feira, dia 15 de fevereiro. Você que tá aí do outro lado nos assistindo, acompanhe o programa até o final. Tem muitas coisas boas que você precisa saber para que você possa viver ainda melhor, tá certo? Obrigada mais uma vez a todos que estão assistindo a gente lá no bairro Dourado. Obrigada mesmo a todos os moradores e telespectadores também da Vila Aliança, do Neblina, do centro da cidade, do Nova Araguaína, do Araguaína Sul, do setor São Miguel e também do setor Noroeste, tá certo? Obrigada mesmo. Olha só, para você interagir conosco, já sabe, é só mandar um WhatsApp no nosso número 92238781. 92238781 é o número da produção aqui da TV e você pode falar com quem você quiser nos bastidores, tá certo? Bom, gente, para você que está em casa, antes de mais nada, a gente tem uma super dica que eu vou falar para vocês agora. Vá até o restaurante Bom Garfo. O restaurante Bom Garfo é no alto do bairro São João, ali na 1º de janeiro. Tem uma comidinha deliciosa esperando por você. Além de variedade no cardápio, tem um atendimento de primeira. E olha que eu te garanto, viu? O melhor preço da cidade de Araguaína. Procura lá a Creuza, as meninas. Um abraço para todos os funcionários e para todos que estão lá nos assistindo neste momento e degustando essa comida maravilhosa. Ligue agora mesmo no 92125881 ou 92665787. Restaurante Bom Garfo, em frente à antiga UFT, na 1º de janeiro, no alto do bairro São João. E olha só, gente, por falar em qualidade de vida, a gente sempre tem que lembrar que a gente precisa conhecer para poder se prevenir, não é mesmo? Então, quem sofre de problemas de alteração de humor, de problemas depressivos, precisa conhecer um pouquinho destes problemas para poder evitar ou até se tratar, tá certo? Depressão é o mal do século, muitas pessoas já se depararam com este problema e ainda irão se deparar, infelizmente, mas o fato é que a gente tem muita informação para te passar agora. Irritabilidade, tristeza, falta de esperança e de motivação, ansiedade, sentimentos de culpa, dificuldade para tomar decisões e até mesmo pensamento suicida. Tudo isso sem motivo algum, tanto na maior parte do dia como na maioria dos dias, ou até mais por duas semanas. Estamos falando de alguns dos sintomas da depressão, que é o que iremos falar hoje. Ela já foi chamada de tristeza profunda, depois outros teóricos vieram, disseram que não, a tristeza profunda é uma coisa, a depressão é outra, e hoje tem uma série de classificações, né, subdivisões entre a depressão, psicótica, odopsicótica, neurótica, enfim. A depressão é uma doença que
afeta o fisiológico da pessoa, o funcionamento da pessoa, né? Quando a gente diz depressão, acontece, por exemplo, a depressão do sistema imunológico. O sistema imunológico trabalha um pouco menos. A depressão do humor. Então, as substâncias cerebrais necessárias para estabelecer um bom humor estão diminuídas. Então, a pessoa se irrita mais facilmente. Essa diminuição, que também afeta o humor, afeta outras funções cognitivas, né, do pensamento, como, por exemplo, a memória, a capacidade de absorver a informação, de memorizar, a paciência, vamos dizer assim, como um todo. Existe um tipo de depressão de base orgânica, né? Quando a gente diz isso, é assim, independente da história de vida da pessoa, independente de qualquer coisa, o organismo dela nasceu com uma tendência a ser deprimido. É um caso assim, bem raro. A grande parte das outras depressões são depressões tiveram sua origem de acordo com as vivências da pessoa, as experiências que ela teve, o sofrimento que ela teve, o não saber lidar corretamente com a doença. E não é exatamente assim. A depressão não é uma incapacidade de lidar com as emoções. Tem gente que nasce com a tendência a ser ansioso diante de um conflito. Tem gente que nasce com a tendência a se deprimir diante de um conflito. Então, o conflito é o mesmo. A reação orgânica diante daquele conflito tem muita influência das tendências genéticas. Vamos pensar na ciência há 200, 150, 100 anos atrás. Criou-se uma divisão assim, o médico cuida do corpo, né, e a psicologia cuida da mente. Né, até psique é alma, né, então o conceito alma para a ciência, você vê que é um conceito bem antigo. Então, essa divisão corpo e mente, que foi necessária num ponto da história para que se houvesse essa divisão dos estudos, na verdade ela é uma divisão apenas pedagógica. Por quê? Porque aonde fica a mente, que não no corpo? Né? Se o sujeito sofre um acidente, sofre uma lesão na cabeça, no crânio, e uma lesão neurológica, ele perde parte da sua capacidade de sentir emoções. Cadê a separação corpo e mente? Então, essa separação ela é muito mais didática do que real. Quando se dá a medicação, ela ganha uma capacidade de melhorar, de buscar novos comportamentos, de buscar estratégias para melhorar a vida dela. Então, muitas vezes a medicação se faz necessária, sim, principalmente nos casos mais graves. E nossa emoção, né, é corpo, nosso corpo é emoção. As pessoas que não falam, as pessoas que não expressam seu sentimento, e eu não estou dizendo aquelas pessoas que sejam o oposto do barraqueiro, não. É aquele que fica calado mesmo, assim, nem educadamente ele não se expõe, nem às vezes tem dificuldade de falar, mas escreve, entra em... Não, ele vai se recluso, né, se segurando, né, com medo de reprovação, com medo de causar sofrimento, com medo de... As pessoas geralmente elas tendem a pensar mais no outro do que em si mesmo. Só que elas superestimam sua capacidade. Eles acham geralmente que a capacidade é maior do que é de fato. E quando a gente não coloca para fora nossa agressividade, quando a gente não coloca... Porque assim, impaciência continuada vira irritação. Irritação vira raiva. E aí, raiva é agressividade. Se você não põe para fora a sua agressividade, essa agressividade acaba se voltando contra você. Por quê? Porque ela já é um fenômeno psíquico que existe. Ela já existe. Se você vai pôr para fora e tentar resolver a situação, ou que às vezes não vai pôr para fora, mas vai usar essa energia para mudar a sua trajetória, ok. Se você vai ficar só segurando, popularmente, remoendo, esse processo vai ser muito doloroso, a agressividade acaba se voltando contra você mesmo e a chance de você acabar adoecendo
aumenta muito. E eu sugiro sempre, porque a gente fala sempre dos mal dos contos de fadas, né? Porque hoje está numa onda de criticar, né, as contos de fadas. Mas tem uma que eu sempre falo e lembro, que é simplesinha, é bobinha, mas acho que traz uma grande lição de vida, que é a do patinho feio. Às vezes a pessoa reclama, meus pais não me entendem, meus irmãos, meus tios, minha família, meus vizinhos, eu sou o patinho feio. É, tudo bem, eu nem vou dizer que você não seja. Então você deve procurar sua tribo. Então você deve procurar seu espaço no mundo. Né? Então assim, essa raiva, essa indignação, essa coisa, tenta canalizar essa energia para a transformação, para buscar o seu espaço, para buscar os seus sonhos, suas realizações. É, por quê? Porque às vezes você não deu sorte de nascer do lado de pessoas que tivessem boas relações, então procure. Né? É mais saudável procurar com possibilidade de achar, do que ficar a passar a vida inteira dizendo que os outros estão errados, que tá, numa postura mais de vítima. Não adianta, por mais que você fale mal, simplesmente só falar, vai a questão da agressividade que volta contra si, nesse caso também se volta, porque no final das contas, por que é que você não está fazendo nada? Aí, gente, nada melhor do que um especialista para falar sobre depressão, né? Tô aqui na companhia da Morgana, seja muito bem-vinda, Morgana, nossa repórter, me substitui na apresentação, então já é uma apresentadora também, né? Super, hiper, mega elogiada na cidade de Araguaína. Bom dia, Morgana. Bom dia, Fabiana, eu fico lisonjeada com tantos elogios e muito feliz porque ao passar na rua as pessoas já me conhecem. Coisa boa. Apresentadora, não, gente, eu não sou apresentadora, eu sou repórter e substitua a Fabiana. Mas substitui muito bem, já pode ser chamada de apresentadora também, né? Ai, obrigada. Vindo da Fabiana, né, gente, que eu considero uma das melhores de Araguaína, quase idêntica à Fátima. Uau! Quase idêntica à Fátima. Fátima! A diferença é mínima, pouca Fátima coisa. Fátima Bernardes ainda não ouviu a Morgana falar, mas com certeza, quando ouvir, vai falar, não é possível, preciso conhecer essa Fabiana. Pode me convidar, viu, Fátima? Eu vou lá pro seu programa. Vai lá substituir ela, melhor do que até a Ana Furtado. Olha só, a gente tava falando lá sobre depressão, não é, Morgana? Isso. Na sua opinião, qual o motivo, assim, existem vários motivos que pode gerar uma depressão, mas qual deles você acha o pior? Fabiana, você falou certo, existem vários motivos. Dentre todos, o que mais eu vejo, assim, que magoa, que diminui a pessoa, que leva ela ao ponto da depressão, é a infidelidade, tanto com amigos e principalmente no relacionamento conjugal. Em relacionamento de marido e mulher. A pessoa que se sente traída, ela se sente humilhada, menosprezada, triste, ela não tem vontade de nada, de nada. O mundo para ela perde o sentido, principalmente quando a pessoa ama o parceiro como tudo na vida, né? Tem aquela pessoa e tudo. Não tem outra. Os olhos é aquela pessoa. Se você tem aquela pessoa na sua vida, a única, e você percebe que ela te trai, que ela tem prazer com outras pessoas que não é você, você se sente humilhada, menosprezada. É muito complicado. É muito complicado, é muito difícil. Você que é jovem, bonita e que é solteira, né? Justamente. O que você acha desses relacionamentos, principalmente pessoas solteiras, né, nesse caso, se envolvendo, se intrometendo no meio de famílias? Fazer uma coisa dessa, né? Você faria alguma coisa assim? Não, eu acredito que tudo que a gente faz aqui, a gente planta aqui, Fabiana. A gente colhe, justo, desculpa. Se eu plantar o mal, com certeza eu vou colher o mal. Se eu plantar desunião numa família que aparentemente é feliz e que é feliz, com certeza eu vou ter frutos negativos na minha vida. Posso ter um casamento triste, um casamento frustrado, posso ser chifruda com o termo popular. É verdade. Não é? Eu posso ser chifruda. Se eu te conhecer uma pessoa que é casada e paquerar essa pessoa, eu estou comprometendo o meu futuro, a minha felicidade. É verdade. Na verdade, quem é o solteiro na história tem a escolha, né? Tem a escolha Justo. De não cometer esse erro. O outro já está errado, obviamente, mas o solteiro tem a escolha. E é uma péssima escolha, né? Na verdade, a gente gostaria de deixar um simples recado a todas as
pessoas, que não, não façam o que não gostariam que fosse feito com você. Justamente, eu penso assim, eu não quero ser traída, então eu não vou trair. Até porque, Morgana, isso é muito perigoso, é um jogo muito perigoso, isso. Né? A gente não conhece o outro lado, a gente não sabe quem é o outro cônjuge ou a cônjuge, que você pode acabar apanhando na rua, né? E a vacharia? Você pode acabar sendo desclassificada em público, não é mesmo? Uhum. Então, assim, tem que tomar muito cuidado, né? Muito cuidado mesmo. Eu acho que isso é muito feio. Isso denigre mesmo a imagem de uma pessoa. E ela não vai colher, realmente, não vai colher os frutos que ela gostaria de uma relação que já começa errada, né? Dificilmente, de 100% dos casos, 98% não ficam com as amantes. Com certeza. Isso é pesquisa, isso está comprovado, né? Então, assim, não queremos aí fazer nenhuma, dizer que nós somos aí puritanas, etc e tal, e nenhum julgamento, etc e tal. Mas, se a gente puder dar bons conselhos para que você possa viver bem, não se meta nessa fria, não é mesmo, Morgana? Justamente. Tanto homem solteiro aí, bonito, disponível, então, quem vai acabar, né, depressivo é a pessoa que se meteu nesse caminho. Isso, isso. Então, para mim, esse é um grande ponto, bastante forte quando se trata de depressão. A pessoa se sente diminuída, e é esse um fator importante para que aconteça a depressão. E depois até o outro lado pode ficar depressivo, porque vê que o cônjuge não largou a família para poder ficar com essa pessoa, enfim, e aí então a depressão pode surgir para todos os níveis que estão envolvidos nessa bagunça feia, né? Que justamente. Que não está nos ensinamentos do nosso Pai maravilhoso, no nosso Pai Supremo, superior e maior, tá certo? E claro que casamento é um plano de Deus, isso, né? Um projeto de Deus, toda. E projeto de Deus ninguém desmancha, tá Se certo? Se for trair, não casa, né? Não casa. Gostei, não casa. Exatamente. Porque se eu não consigo viver a minha vida toda com uma pessoa só, pra que eu vou casar? Exatamente, mas nós vamos pra um rápido intervalo comercial. Antes eu queria mandar um super beijo pras meninas lá da Magrela Estética, que estão nos assistindo. Beijo Rose, um beijo Fran, um beijo pra todas as meninas. Se eu começar a falar nome aqui, realmente eu vou esquecer. Então é melhor mandar um beijo pra todas as meninas em nome da Ivonete, né? Um beijão pra todos vocês. E a Magrela Estética tá aí sempre pra poder ajudar a gente a elevar a autoestima, ficar um pouquinho mais bonita todos os dias. Nós vamos rapidinho para o intervalo comercial, voltamos já. Eu aprendi muita coisa com a minha mãe, mas na hora de cuidar da pele, fui eu que descobri primeiro a Depilation. É uma experiência de depilação super delicada e gostosa. Eu me encantei com o atendimento, eu me senti em casa. E mesmo tendo que viajar bastante pelo Brasil, eu sempre encontro uma loja da Depilation. É mais do que uma questão de pele, é uma relação de confiança. Depilation faz bem pra você. Cuidar de alguém é mais que trabalho. É missão, é dom, é servir. A Clínica Fêmina proporciona conforto e atendimento de qualidade, tendo o que há de melhor para receber seus pacientes. Contamos com profissionais em diversas especialidades: ginecologia e obstetrícia, dermatologia, pediatria, psiquiatria, ortopedia, serviços laboratoriais e ultrassonografia 4D, perfeito para as mamães e sem risco para os bebês. Clínica Fêmina. Rua José de Brito Soares, Setor Anhanguera. Telefone 3415-2000. Os primeiros passos, as primeiras palavras. Acompanhar o crescimento e desenvolvimento de uma criança é algo surpreendente e mágico. Ela adora o que faz. Doutora Natália Fontana. Carinho, cuidado e dedicação. Avenida José de Brito Soares, 723, Setor Anhanguera, na Clínica Fêmina, 3413-1677.
Sorria, ame e viva melhor. Venha para Núcleo Odonto e conte com a doutora Renata Rosa, ortodontista e clínica geral, e juntamente com sua equipe de profissionais em ortodontia, endodontia, implantes, limpeza, restauração, próteses dentárias, odontopediatria, cirurgia e clareamento. Atendemos pelo Plan Saúde. Venha para Núcleo Odonto, Rua 13 de Maio, número 1443, Sala 1, Centro. Fone 6334-525-00. A história das comunidades orionitas nasce do espírito missionário de São Luís Orione. A cidade de Araguaína é chamada de a cidade mais orionita do mundo, onde nós temos uma atuação diversificada de atividades ligadas ao carisma de São Luís Orione. É um diferencial porque nós tentamos dar continuidade, né? Expandir os horizontes educacionais da congregação. Estamos de volta, né, Morgana? Estamos de volta, queríamos falar juntas. Não, então é acostumada já, gente. Oh, meu Deus. Estamos de volta, muito obrigada por continuar nos assistindo. Mande sua mensagem, interaja conosco. Hoje somos duas, mulher fala demais, principalmente nós duas. Então vamos conversar, vamos interagir. Mande mensagem para o número, é o meu, 9282-4483. Estou esperando com o celular na mão, prontinho para mandar aquele alô especial para você e também para conversarmos aqui, expor suas opiniões, seus palpites, o que você achar que está viável no momento. E desde já eu gostaria de mandar um beijo para todos da Igreja Batista Betel, a Juventude Transformação, Juventude Unida, bonita, alegre, que com certeza estão assistindo o programa Viver Bem. Fabiana. Beijo pra vocês. Eles mandam foto assistindo. Ai, jura? Não, então faz o seguinte, manda essas fotos pra nossa querida editora. Vou mandar. Pra que ela possa um dia a gente colocar no ar essas fotos, gente, que coisa mais justo, nossa, verdade, né? Vou fazer Bom isso. Bom Dia já faz isso com o Lucas, o apresentador aqui do canal 54 da Band. E nós podemos fazer isso também com vocês em casa. Tira uma foto, você assistindo o nosso programa, e a gente vai passar durante a semana aqui a sua foto, te mandar um alô especial, tá certo? Justamente, vai perder essas chances de passar na TV? Quem Uau! É que gosta, né? Principalmente no programa Viver Bem. Então vá lá, mande sua mensagem de texto, mande foto. Eu já fiz no improviso, sabe? Peguei assim, fecha aqui pra mim, mostra o rosto desse bebê lindo. Que legal. Fui dessas aí. E enfim, agora eu quero falar pra vocês de um assunto, explicar um pouquinho melhor. Nesse tempo de calor, assim, nesse tempo de verão, né? Tem chuva, mas, gente, é muito quente. Araguaína é muito quente. E nós acabamos que sentindo muita sede, muita necessidade de repor nossos líquidos. E por isso, nós gravamos uma matéria especial explicando o porquê da sede, como funciona o processo da sede. Muitos de nós temos, mas nunca paramos para entender como funciona o processo da sede. Por que o nosso corpo precisa de água? O que acontece? Por que sentimos a sede? Em relação ao aumento excessivo da sede, nós temos que observar que pode ser um sinal do nosso organismo, que seja um sinal que esteja faltando líquido dentro do nosso corpo. E essa situação pode ocorrer tanto por situações fisiológicas quanto patológicas, ou seja, podem ser doenças ou situações circunstanciais que nós estamos vivenciando, certo? Vamos simplificar as patologias primeiro, né? Uma das causas bem frequentes que manifesta com aquela sensação anormal de vontade de ingerir líquidos em excesso, que seria a sede excessiva, também conhecida como polidipsia, é um dos sintomas e sinais clínicos do diabetes. Então, o indivíduo que tiver excesso de sede, principalmente associado a excesso de diurese, ou seja, urinando muito, tem que ficar atento que pode ser diabetes. Outra situação muito rara que seria a falta de um hormônio, o hormônio antidiurético, que o nome já diz, antidiurético. Então, quando falta esse hormônio no nosso organismo, o indivíduo tem uma diurese excessiva e, para compensar, ele tem uma sede excessiva, com ingesta excessiva de água. Outra situação também muito frequente, que a gente observa na nossa prática, são o uso de alguns medicamentos. Então, indivíduos geralmente polimedicamentados, né, tipo os idosos com diabetes, hipertensão, que usa várias qualidades de medicamento, pode ter essa sensação de boca seca e com a vontade muito grande de ingerir líquidos.
certo? Outra situação também seria as perdas externas. Indivíduos com diarreia, indivíduos com vômitos excessivos, então eles estão perdendo líquido do seu corpo e há uma necessidade de que seja reposto. Então esses indivíduos vão manifestar dentre os seus sinais e sintomas a sede excessiva com vontade de ingerir muito líquido, tá? Indivíduos também que trabalham em situações em que há sudorese profusa, como por exemplo o pessoal que está exposto à luz solar numa região dessa muito quente, eles também têm um suor excessivo com perda de líquido de sais minerais. Então eles necessitam também fazer ingesta de líquido, tá? Doutora, quais seriam as precauções para as pessoas que estão tendo sede excessiva? Em primeiro lugar, é interessante procurar um médico para que dentro dessa história clínica, o médico possa observar onde seriam as possibilidades, né, de perdas. Outra coisa que eu também deixei de comentar, mas que é interessante, é que você também pode ter como manifestação de doença emocional, doença psíquica, sede excessiva, que é a chamada polidipsia psicogênica, ou seja, ansiedade, depressão também pode gerar sede excessiva. E o médico, com uma boa conversa, vai estar conseguindo separar o que possa ser patológico, do emocional, enfim, procurar o médico. Doutora Ana Lúcia Amaral, um beijo para você, viu? Saudades, né? E preciso dar um pulinho na Laurinha, lá na loja, porque eu sei que lá é um local onde eu encontro a doutora Ana Lúcia. Um beijão, viu? Saudades mesmo. Mulher rica em conhecimento, né? Super atenciosa. E aí você já aprendeu que sede excessiva pode ser algum sinal, né? Uhum. De alguma coisa fora do lugar, fora de ordem na sua saúde. Então precisa se observar, não é mesmo, Morgana? Com certeza. Tem recadinhos aí? Tenho recadinho, muito bom, adoro receber mensagem, quem me conhece sabe. Então, Giovana, coloca o número na tela enquanto eu falo. Isso mesmo. O pessoal ficar mandando suas mensagens, eu recebi aqui do Alexandre Germano. Bom dia, Viver Bem, sou Alexandre Germano, do Centro. Beijão pra vocês, meninas. Uau, beijo pra você também, beijo pra toda a galera que tá assistindo junto com você e pra todas as pessoas aí do centro da cidade. Inclusive, Fabiana, ele mandou uma mensagem tão bonitinha, posso ler? Lei. Onde estiveres, Deus abençoe sua semana, sua segunda-feira, sua vida, sua família, seus amigos e que tudo ocorra bem. Excelente semana. Que lindo, obrigada. Parabéns aí pela mensagem. Muito obrigada, Alexandre Germano. Inspirado, está, né, aqui vendo o programa. Muito bom, muito bom. Manda um selfie aí, Alexandre, que aí a gente passa durante a semana. Um selfie, você de fundo para a tela, junto comigo, com a Morgana. Que tal você no meio de nós duas? Aí, que tal? Aí a gente mostra você aqui durante a semana. Inclusive, a Johnny podia tirar umas fotos minha e da Morgana para a gente rolar aí nas redes sociais. Tira uma foto enquanto a gente está apresentando, tá bom, Johnny? Aproveita e faça disso aí um dia a dia seu, viu? Tirar fotos nossas aqui. Junto com dá um brilho no teu celular, brincadeira. Junto com os nossos convidados, que é sempre uma honra receber muitas pessoas maravilhosas da cidade de Araguaína, pessoas que têm a acrescentar, né, na nossa vida. Então, a gente está sempre abertos a poder falar com pessoas muito interessantes e poder dividir com a sociedade de Araguaína, né, Morgana? Justamente. Olha só, Morgana, você já fez massagem alguma vez? Fabiana, só da minha irmã. É. A Marcela faz de vez em quando, assim, quando a gente pede, implora, oferece dinheiro, ela pega assim nas nossas costas e faz um agradozinho. É um agradozinho, né? Mas aquelas massagens assim, modeladoras, não, drenagens, você não. Eu tenho vontade de ir na Marinês. Tem vontade? Tenho vontade. O que te impede? Ai, não sei, eu tenho que marcar, né? Eu acho. Eu queria vergonha. Eu tô aqui anunciando a Marinês todo dia. E nunca fui lá, eu tenho que ir. Eu acho que você tem que experimentar, porque a Marinês é uma profissional especialista, de mão cheia, tem super cursos, ou seja, ela sabe fazer massagens de A a Z. E é o que você vai ver agora. Drenagem linfática pré e pós-operatória, gestantes, massagens relaxantes, homens e mulheres, shiatsu, Chantala em bebês, reflexologia, drenagem e lifting facial. Agende já o seu horário. 9207-0244.
Marinês, um beijo para você, mãos de fada, né? O telefone da Marinês, todo mundo viu aí na tela, né? 9204-0722, é isso, Giovana? Só faz um ok aqui pra gente, porque já saiu da tela. Não? 9207-0422, acertei? 9207-0244. 9207-0244. Ligue a agenda, a agenda dela é lotada, mas se é lotada é um bom sinal, tá certo? Isso. É sinal que é uma ótima profissional, ela vai dar um jeitinho e vai arrumar um cantinho pra você na agenda dela, não é mesmo? Isso mesmo. Morgana, a gente sabe que existem muitos problemas que acontecem no dia a dia, né? E às vezes as pessoas estão despreparadas também para socorrer, não é mesmo? Justamente. Como que a gente socorre uma vítima de engasgamento? Como que a gente socorre uma vítima aí de um acidente de carro ou de moto? Ou uma vítima que está tendo um ataque epilético, isso, não é mesmo? Essa era a minha preocupação, Fabiana. As pessoas, os leigos, né? Podem ter um ataque, pode ter um ente na família que está sofrendo de um ataque de AVC, um ataque epilético e muitas outras coisas e não saber o que fazer. O que fazer? E às vezes, 30 segundos de alguma coisa que você fez salva a vida. Não é? É o tempo suficiente até o socorro chegar. É isso aí, gente. Vamos saber um pouquinho então sobre o acidente vascular cerebral? AVC significa acidente vascular cerebral, ou popularmente conhecido como derrame. Uma doença como essa traz sérias complicações à sua saúde, podendo até ser prevenida, basta você adotar um estilo de vida saudável, já que a maior incidência de casos de AVC estão em pessoas que possuem diabetes, hipertensão e o colesterol alto. Os tipos básicos são hemorrágico e isquêmico. O que que significam? O hemorrágico, um vaso rompe, causa uma hemorragia dentro do crânio. Isquêmico, um vaso entope, um vaso obstrui, causa uma falência na circulação que aquele vaso levaria o sangue para aquela região. Então, basicamente, o hemorrágico quando o vaso sangra e o isquêmico quando o vaso obstrui. O AVC, ele se manifesta de várias formas, com a dor de cabeça severa, quando há um rompimento de um vaso, com a paralisia súbita, quando há obstrução de um vaso. Então, ele tem várias formas de manifestação. Como o AVC é uma doença tanto a aguda quanto a subaguda, são doenças graves. O mais socorro é como levar para o hospital o mais breve possível. Não tem, se der uma convulsão, fazer aquilo que eu farei, colocar de lado e já tentar levar para o hospital. Não tem socorro doméstico assim efetivo para um cara que é um desastre vascular, ou um vaso cerebral obstruindo, ou um vaso cerebral rompendo e sangrando. É um desastre cerebral. Então, levar para uma estrutura hospitalar adequada. Efeito colateral do medicamento é uma coisa tão complexa que hoje todas as bulas de medicamentos são quilométricas, são verdadeiros livros. Uma delas com letrinha pequenininha, que você lê 3 horas e meia e não consegue ler tudo. Então, todos os medicamentos, todas as substâncias, todas as drogas têm seus efeitos colaterais. Ah, não vou tomar anticoncepcional, que pode gerar isso. Ah, quer dizer, você não pode tomar que pode gerar hemorragia no estômago. Então, todos os medicamentos, não só os anticoncepcionais, têm efeitos colaterais. Tá? Evitando sal, gordura e açúcar, que são os três inimigos do homem. Uma vida saudável, com exercício físico, com a pressão normal, com a alimentação adequada, com horas de sono suficiente para repousar bem. Quer dizer, prevenção. A prevenção é a base de qualquer tratamento para as doenças. E esse é o nosso lema, né, Morgana? Prevenir. Por isso que o viver bem existe, essa foi a intenção. É óbvio que para a gente viver bem, a gente precisa de muitas coisas, não é só a saúde, né? A gente precisa de amor, a gente precisa de família, a gente precisa de um trabalho, de uma remuneração financeira, mas a saúde é o nosso carro-chefe. Justamente. É o nosso carro-chefe porque a saúde é que vai nos garantir que a gente possa conseguir ter as outras coisas, porque sem ela, a gente pode ter o melhor salário do mundo, a gente pode ter o melhor amor do mundo, mas se não houver saúde, não há como a gente fazer um planejamento para o futuro. Portanto, é o nosso carro-chefe, mas a gente sabe que existem milhões de outras coisas boas na nossa vida para a gente viver bem, né? Alimentação adequada, atividade física, lazer. Mas que atividade física e alimentação são coisas essenciais que levam à saúde. Por isso que nós temos que preservar a nossa saúde. A saúde é a base de tudo. Se você tem saúde, você tem gás para ir ganhar dinheiro, para ir viajar, para ir fazer tudo o que você quiser.
Você tem gás com saúde. Então vamos cuidar da nossa saúde, fazer nossas consultas, né, nossos check-ups e nossos corpos para ficar sempre bonitas, saudáveis e muitas outras coisas. Então precisamos cuidar, preservar a nossa saúde para assim vivermos aí uns 90, 100 anos. É isso aí, como diz o meu marido, né, nosso projeto que ele mesmo propôs para a gente envelhecer juntinhos, um juntinho do outro. Ai, que amor! Lindo, foi o nosso Esses projeto. Esses dois se amam demais, gente. E ele me propôs viver o resto da vida dele comigo e com a nossa família, que está crescendo, e também foi um projeto de nós dois, né? Então, como diz ele, a gente tem que ter uma atividade física, viver perto de quem a gente ama, dedicar um tempinho para as coisas que a gente gosta, ler um livro, né? Praticar aí alguma atividade, mesmo que seja um esporte, mas que você faça por gosto e não para que você queime caloria, justo, né? Nadar ou jogar bola, enfim. Então, todas essas dicas é realmente a dica que a gente tem que dar para que você possa viver bem, viu, Morgana? Uhum, eu vou acatar, pelo menos, a fazer atividade física. Eu tô precisando de caminhada. Então, que... E eu, gente, eu sou muito preguiçosa. Eu falo, tô parecendo uma hipócrita. Eu falo e não faço. Eu tenho que fazer. Então vamos ter que fazer uma sessão de coaching com você para você começar a entender que o ser humano, ele tem total poder sobre a vida dele. Então, o que ele fala, eu quero, ele pode. Obviamente, né, que com a proteção divina, porque Deus sabe exatamente o que é melhor para cada um. Mas, a gente sempre fica adiando algum projeto e, no caso, tá em nossas mãos, né? Uhum. Não está nas mãos de ninguém. Isso. Eu não posso caminhar por você, porque não. O resultado tem que ser seu. Então, realmente. Vamos fazer umas sessões de coaching aí com a Morgana. Vamos até gravar essas sessões de coaching, vai ser bem legal. Que tal? Vamos fazer uma sessão aqui ao vivo, que tal, hein? Morgana. Ai, essa é a Fabiana. Pois é, nós vamos rapidinho pro intervalo, não sai daí, a gente volta já. Eu aprendi muita coisa com a minha mãe, mas na hora de cuidar da pele, fui eu que descobri primeiro a Depilation. É uma experiência de depilação super delicada e gostosa. Eu me encantei com atendimento, eu me senti em casa. E mesmo tendo que viajar bastante pelo Brasil, eu sempre encontro uma loja da Deep Action. É mais do que uma questão de pele, é uma relação de confiança. Deep Action faz bem pra você. Cuidar de alguém é mais que trabalho. É missão, é dom, é servir. A Clínica Fêmina proporciona conforto e atendimento de qualidade, tendo o que há de melhor para receber seus pacientes. Contamos com profissionais em diversas especialidades: ginecologia obstetrícia, dermatologia, pediatria, psiquiatria, ortopedia, serviços laboratoriais e ultrassonografia 4D, perfeito para as mamães e sem risco para os bebês. Clínica Fêmina, Rua José de Brito Soares, Setor Anhanguera. Telefone 3415-2000. Os primeiros passos, as primeiras palavras, acompanhar o crescimento e desenvolvimento de uma criança é algo surpreendente e mágico. Ela adora o que faz. Doutora Natália Fontana. Carinho, cuidado e dedicação. Avenida José de Brito Soares, 723, Setor Anhanguera. Na Clínica Fêmina, 3413-1677. Sorria, ame e viva melhor. Venha para Núcleo Odonto e conte com a doutora Renata Rosa, ortodontista e clínica geral, e juntamente com sua equipe de profissionais em ortodontia, endodontia, implantes, limpeza, restauração, próteses dentárias, odontopediatria, cirurgia e clareamento. Atendemos pelo Plan Saúde. Venha para Núcleo Odonto, Rua 13 de Maio, número 1443, Sala 1, Centro. Fone 6334-522500. A história das comunidades orionitas nasce do espírito missionário de São Luís Orione. A cidade de Araguaína é chamada de a cidade mais orionita do mundo, onde nós temos uma atuação diversificada de atividades ligadas ao carisma de São Luís Orione. É um diferencial porque nós tentamos dar continuidade, né? Expandir os horizontes educacionais da congregação.
Estamos ao vivo. Obrigada mais uma vez pelo carinho de vocês. Obrigada pela companhia. Quero mandar um abraço aí pro Rui, né? Isso. Rui, no centro da cidade. É Rui mesmo ou Rui? O Rui, eu não sei. Tá, Rui ou Rui, Rui, avisa a gente. O que importa é a intenção. Abração pra você. Tem até uma foto sua, a gente vai tentar colocar. Isso. Se não colocarmos no programa de hoje e amanhã, a gente vai mostrar você aqui juntinho com a gente, tá certo? Olha só, Morgana, você fez uma matéria lá no Parque Simba, não é mesmo? Isso, tá maravilhoso. De agora, assim, sem muita coisa, tá muito bom lá. Então, o que você viu, você gostou? Eu gostei. Tu gostou, Geones? O resultado foi positivo, então vamos ver também. O Parque Simba já conquista os moradores antes mesmo de estar pronto. Isso mesmo. Pode ser considerado um dos maiores centros de lazer da cidade de Araguaína. E já conta com o apoio e com o elogio de todos os moradores que aproveitam o espaço para praticarem esportes, atividades físicas, fazerem caminhadas, andar de bicicleta, passear com a família e muitas outras coisas. A primeira vez que eu venho, né, já vi alguns comentários que é muito bom aqui e a gente veio aqui hoje para ver e é bem legal, tá sendo bem, tá aprovado. Está atendendo as suas expectativas? Sim, tá muito bom mesmo, bem arejado, né, bastante gente, às vezes a gente ficava com medo de alguma coisa aqui, mas eu já vi um guarda ali também, então tá muito bom. Está ansiosa para a inauguração, para quando o parque estiver pronto? Tomara que fique pronto, né? A população está esperando por isso. Estou achando muito ótimo aqui. Vai melhorar cada dia que passa, está melhorando. Vai. O senhor está vindo com quantos dias na semana? Eu venho uns 3 por semana. É um excelente local para as pessoas caminharem, fazerem seu exercício físico e também de lazer. É um momento também para encontro das famílias, a gente vê as famílias caminhando. E creio que quando estiver pronto, totalmente pronto, aí realmente vai ficar bem frequentado. Está ansioso para quando ele estiver pronto? Sim, com certeza. Esperando ansiosamente que seja concluído para que a gente possa usufruir melhor do parque. O Parque Simba já ganhou a visita regular dos moradores de Araguaína, antes mesmo de estar concluído. O primeiro parque urbano do município que está em construção e que com as pistas de caminhada já quase prontas. É um espaço de lazer que marca para sempre a história dos araguainenses. A pé, com bicicletas, a população araguainense não mede esforços para estar aproveitando o espaço, mesmo ainda não terminado. A prática de exercícios físicos vem ganhando desde a inauguração das pistas, principalmente o coração dos vizinhos do parque. É possível ver famílias inteiras fazendo caminhadas juntas no finalzinho da tarde. A diversidade toma conta do parque. São pessoas mais idosas misturadas entre crianças, adultos e a juventude, aproveitando cada momento de lazer que o novo espaço trouxe para a cidade. Gostei do que eu vi, Morgana. Quer dizer, então, que já tem pista para caminhar. Sim, tá super confortável. Eu adorei. Não é porque eu tô aqui na televisão, mas eu realmente gostei. Até compartilhei no meu Snapchat. Muito bom para você ir lá, fazer caminhada tranquilo. Gostei. Para quem mora por ali, então tá... Tá ótimo. Tá ótimo, né? Até compensa quem não mora perto ir. Que legal. Tá muito legal. Então, assim, imagino como vai ficar depois de pronto o parque todo, né? Isso. Quero até aproveitar e parabenizar o trabalho da administração pública, né? Da prefeitura de Araguaína, porque, na verdade, foram muitas obras que foram feitas e concluídas, outras estão em andamento. Não estou ganhando nada para dizer isso. Estou dizendo isso pela minha convicção. Tá certo? Passaram anos e anos e anos na cidade de Araguaína, a gente transitando numa cidade que era um buraco só. Não transitava, né? Exato. Então, a gente tem que dar a César o que é de César. E neste caso, eu fico muito lisonjeada e orgulhosa. Quero cada vez mais dar boas notícias. Entendeu? Então, eu não poderia dar essas notícias há 3 anos atrás, porque não estava ocorrendo. Há 5 anos atrás, porque não estava ocorrendo. Claro que ainda há muito o que fazer, não tenha dúvida. Ainda há muito o que se fazer, mas o prefeito está de parabéns, porque realmente é o prefeito e todos os colaboradores. Isso. As coisas têm andado de uma forma que nos deixa realmente lisonjeados. Então, parabéns pelo Parque Simba. Queremos ver a rodoviária também, muito em breve. Eu estou ansiosa pela rodoviária. Estou, né? Ansiosa. E aí, está tudo ok aí com a Giovana?
Tá certo. Eu quero convidar você a interagir conosco. Pessoal, eu pego nessa tecla, eu aperto porque eu gosto, Fabiana. Não, mas é gostoso quando a gente sente o retorno do telespectador? A gente está aqui fazendo o nosso dia a dia para vocês. Nosso dia a dia exige trabalho, esforço, exige combustível, exige saúde. Então, assim, tudo isso não é à toa. Foi feito e está sendo feito com todo carinho, com toda responsabilidade para vocês, para que vocês possam entender um pouco melhor de muitos assuntos, de assuntos diversos, que talvez a gente não tenha oportunidade no jornal local, porque o jornal local ele tem que mostrar as notícias que acontecem na cidade. E, infelizmente, as que se sobressaem, ou seja, os recordes, né, as notícias recordes são notícias violentas, né, notícias aí de acidentes, notícias de mortes, enfim, mas nós temos esse tempo de mostrar o outro lado bom, que é trazer informação, trazer o melhor de cidade de Araguaína, não é? A experiência de algum profissional, uhum, ou de alguém que vivenciou, inclusive, Morgana, a gente tem um espaço para quem... pessoas que superaram alguma coisa. Então, nós temos aqui todo o interesse em mostrar alguém que superou um câncer, alguém que superou o álcool, alguém que superou as drogas, alguém que superou, enfim, algum outro tipo, algum outro vício, algum outro hábito que poderia prejudicar a vida dela, tá certo? Então, a gente está aqui para poder mostrar. Se alguém te ligar e tiver um caso assim, a gente tem total interesse, viu, Morgana? E para facilitar para você mandar as informações para a gente, interaja conosco através do nosso telefone para contato 9282-4483. Nós já temos a foto do Rui, que mandou mensagem, que tirou o selfie assistindo. Cadê a foto dele? Olha aí, Giovana. Valeu! Muito obrigada pela sua audiência, pela sua companhia. Centro da cidade. Obrigada mesmo. Olha lá, eu estou vendo de fundo, está um pouco meio esbranquiçada a tela, mas nós estamos ali as duas. Obrigada mesmo, viu, pelo carinho, pela audiência, pela companhia, tá certo? E você também pode ter a sua foto na telinha, só mandar pra gente através do nosso telefone para contato 9282-4483. Eu vou repetir para dar tempo de você colocar no celular, 9282-4483. Mande a sua mensagem, interaja conosco e vamos fazer do programa Viver Bem, bem melhor com a sua participação. Gente, olha só, academia é pra quem gosta, né? Tem diversas outras atividades muito bacanas que também pode mexer com todo o seu corpo e te trazer resultados fantásticos. Inclusive, eu digo e assino embaixo, porque temos exemplos disso, que o Pilates é a atividade escolhida de muitas celebridades. Solta aí. O Pilates combate dores, estresse e melhora a saúde e o bem-estar. Atividade preferida das celebridades. Vá agora mesmo conhecer o estúdio Biopilates. Ah, e aproveite o preço de inauguração. Pacotes de aulas a partir de R$ 175,00. Abertos de segunda a sexta, das 6 da manhã às 9 da noite. Rua 13 de maio, 326, no centro, em frente ao Coqueiros Restaurante. Telefone 9229-6199. Agora eu quero falar pra vocês de um problema que eu sofro com isso. Não acredito. Fabiana, é sério. Eu sou um pouquinho... Nem percebo. Gaga. Oh. Quando eu tô aqui na frente, às vezes eu gaguejo demais. Não é por nervosismo, é porque eu sou assim. Eu tenho esse problema de gagueira. E é lógico que a gente foi atrás pra investigar um pouquinho mais sobre isso e esclarecer pra você um pouco mais sobre a gagueira. Um dos principais problemas que preocupam os pais de crianças que até 3 anos de idade apresentam problemas de fluência, que muitas vezes causa dúvidas, desconforto e até desorientação em relação à definição da desfluência. Quem vai nos dar mais algumas orientações sobre o tema é a fonoaudióloga Cláudia Pacheco. A gagueira, ela não é algo que a criança nasça ou... que venha acontecer de repente. Na realidade, a criança, ela possui alguns momentos na fase do seu desenvolvimento, algumas hesitações, algumas repetições que muitos consideram gagueira, mas nós chamamos de disfluência, algumas disfluências que ela passa para adquirir a sua linguagem, né? Então, algumas crianças, quando persistem nessa disfluência, elas
caminham para o lado de uma gagueira. Nós podemos classificar a gagueira como a gagueira natural, que é essa que a criança apresenta no decorrer do desenvolvimento da sua linguagem, e a gagueira sofrimento, que é essa que é instalada após aos 5 anos, em que a criança carrega já para toda a sua adolescência, não é? E aí vai levando essa dificuldade em se comunicar. Eu acredito que todos nós, em momento de estado nervoso, perdemos a fala, né? Geralmente, quando ficamos nervosos, o organismo ele reage de forma em que nós temos certos bloqueios e hesitações. Isso acontece com qualquer um, né? E não tem nada a ver com a gagueira de fato. Agora, é que no estado emocional, a pessoa que tem essa disfluência, o gago de sofrimento mesmo, aquele que se instalou na realidade, ele tem uma dificuldade maior quando ele é pressionado. Quando ele se sente pressionado, muitas vezes ele congela a voz dele, a gente chama de freezing. Ele congela a voz dele, ele fica intacto, parado, não consegue se expressar, né, devido ao seu emocional, naquele momento, ter bloqueado a sua fala. Quais os tratamentos para a gagueira? Nós trabalhamos com a lentificação da fala, né? Porque a maioria das pessoas que têm essa disfluência, elas têm uma fala muito acelerada. Eu tenho pacientes que os pais eles têm uma taquilalia. O que seria taquilalia? Alguns têm taquifemia. A taquilalia é quando a pessoa fala muito rápido, mas ela consegue ser entendida. Ela não tem problemas na sua fala. E a taquifemia é um tipo de, vamos dizer assim, de disfluência em que a pessoa ela fala e não é compreendida. Tá? Então, a maioria dos meus pacientes que eu tenho, eles têm uma fala muito acelerada. Então, a gente trabalha com alguns relaxamentos, porque a pessoa que tem uma disfluência ela é uma pessoa tensa, né? E trabalhamos com essa lentificação, uma suavização da fala, para que ele possa controlar mais tanto a sua saída, né? Quando ele vai emitir, tem pessoas que disfluem logo no início, ficam má, e tem pessoas que estão no meio das frases, né? Geralmente. Mas a gente trabalha mais com essa lentificação, essa suavização da fala e esse relaxamento para que a pessoa possa distensionar. E assim, uma dica que a gente sempre dá para os pais é que nunca digam para a criança, pare, devagar, começa de novo. Não, nós temos que deixar a criança falar. Ela vai falar e você vai escutar com paciência, tá? E na escola orientar os colegas que isso vai passar, né? Porque se for antes dos 2 anos, for realmente uma disfluência antes dos 5 anos, aliás, dos 2 adiante, que geralmente ela vai despertar com os 2, 3 anos de idade, é que vem o despertamento de uma disfluência na criança. Então, a gente orienta os professores, os colegas, a não estarem apelidando a pessoa de gago, lá vem um gaguinho, não, vamos escutar normalmente, deixa ele falar, a mãe deve balançar a cabeça no sinal que está entendendo que a criança está falando, nada de jogar copo de água no rosto das pessoas, tem gente que joga um copo de água para dar um susto, né? Isso aí não vai resolver, a gente trata mostrando que nós estamos entendendo essa linguagem e ele aos poucos vai deixando essa disfluência. Nosso tempo está estourado, mas a gente tem 2 recadinhos antes de sair do ar, né? E deixar aí o Jornal 54 com o Flávio Leal na companhia de todos os nossos telespectadores também. Olha, Morgana, quando a gente pensa em almoçar, porque está bem pertinho da hora da gente almoçar, a gente pensa em quê mesmo? Restaurante Bom Garfo, um dos melhores da cidade de Araguaína. Eu digo e aprovo, confirmo. Peço para você ir lá conhecer, conferir a variedade de comida que o Restaurante Bom Garfo tem a te oferecer. Se você gosta de boa comida, bom preço, bom atendimento e um bom ambiente, você precisa conhecer o Restaurante Bom Garfo, que fica ali no alto do bairro São João, de frente à antiga UFT e à atual Secretaria de Ação Social, de frente também à Praça Moura Fé. Vá lá, confira e se delicie de uma das melhores comidas da região. Delícia, eu já estou morrendo de fome. Beijo, Creuza. Amanhã suas imagens novas já estarão aí para você acompanhar, tá certo? E olha só, gente, a DPU Action também é um parceirão e é uma franquia super renomada, né, Morgana? Tem serviços de alta qualidade.
Olha, gente, hoje eu estou aqui na Depil Action, porque eu vim fazer a minha depilação. A gente já pode ver vários certificados aí do treinamento de todos os colaboradores, né, das funcionárias, e ao período, a data que fizeram, né, o treinamento, toda a padronização da franquia. A cera é própria, a Depil Action mantém um apiário próprio em Camboriú, ou seja, a qualidade da cera é testada e aprovada porque são fabricadas por eles mesmos. A fotodepilação, que é indicada tanto para as mulheres quanto para os homens. A fotodepilação são flashes luminosos diretamente no pelo e tem vantagens. É indolor, ativa o colágeno e combate a foliculite. Além de cuidar bem da nossa pele com a depilação, o Camarim Look te garante o melhor look que você pode imaginar. Tá aí, gente, olha, vocês acabaram de ver o resultado do meu design de sobrancelha e você pode ficar ainda muito mais bonita. É só agendar o seu horário aqui na Depil Action, que fica localizada na 13 de maio e tem estacionamento, convênio com estacionamento ao lado. Venha você também, o melhor design da cidade de Araguaína. Aí, um beijão para todos na Depil Action. Obrigada pela companhia, Márcia. Eu que agradeço o convite. Já ia falar Márcia, imagina, até parece, né? Um beijo, Márcia. Não tem como, né, gente? Obrigada mesmo pelo carinho de todos vocês. Agora eles vão ficar com o Flávio Leal, na companhia dele no Jornal 54. E a gente volta amanhã na presença da doutora Natália Fontana. Até lá. Programa Viver Bem. Oferecimento Faculdade Católica Dom Orione.